Eleita presidente do Tribunal Superior Eleitoral, a ministra foi à ordem dos advogados entregar o convite da posse a Ofir Cavalcante. Carmen Lúcia é agora a primeira mulher a comandar a Corte Eleitoral. Como sempre, é uma honra vir à ordem dos advogados, voltar à minha velha casa, que é uma casa de sempre, de todos os advogados, ex-advogados, de todos os democratas, enfim. E eu vim exatamente para convidá-lo para a posse, que é, como sempre, a continuidade de um encontro dos advogados com os juízes brasileiros neste processo eleitoral, que é particularmente um processo de realização da política democrática brasileira. O presidente, como sempre, muito gentil, acolheu muito bem. A presença dele é muito importante, porque a presença dos advogados brasileiros neste processo eleitoral, junto com o Tribunal Eleitoral, tentando realizar exatamente o que seja necessário para o povo brasileiro. A mineira Carmen Lúcia Antunes Rocha é especialista em Direito de Empresa, mestre em Direito Constitucional e doutora em Direito de Estado. Foi advogada, integrante da Comissão de Estudos Constitucionais da OAB e também procuradora de Minas Gerais. Escreveu 7 livros e fala 5 idiomas, além do português. A ministra faz parte do Supremo Tribunal Federal desde 2006. E é titular do Tribunal Superior Eleitoral desde 2009. Carmen Lúcia substitui o ministro Ricardo Lewandowski e quem assume a vice-presidência é o ministro Marco Aurélio. A visita da ministra Carmen Lúcia, como futura presidente do Tribunal Superior Eleitoral, a nos convidar para sua posse no dia 18 de abril, nos remete a uma realidade que está presente no dia a dia. A boa relação entre a advocacia brasileira e o Tribunal Superior Eleitoral. A ministra Carmen Lúcia iniciou a sua vida profissional, a sua vida institucional na Ordem dos Advogados do Brasil. Nunca negou a sua condição de advogada. Sabe da importância da advocacia no Estado Democrático de Direito, para o próprio fortalecimento da justiça brasileira. E a sua vinda aqui demonstra esse reconhecimento. Ao convidar a ordem, ela convida a sociedade civil brasileira a participar de sua posse. Nós temos certeza de que ela fará, nesses próximos 2 anos, uma gestão profícua, uma gestão republicana à frente do Tribunal Superior Eleitoral. E a Ordem dos Advogados do Brasil estará ombreada com ela nos projetos importantes para reafirmar a cidadania em nosso Brasil, sobretudo a cidadania a partir do voto popular.